Qual será a boa de hoje, Mr. Buffy? Vamos ver. Senai completa 10 anos. 10 anos. 10 anos que ele existe, até hoje eu não sei como funciona. Se bem que eu deveria arrumar um emprego. É isso. Vou me inscrever em um curso do Senai. O Senai foi criado em 1942, em São Paulo. Na época, só tinha 10 cursos, inclusive uns que nem existem mais, como o de limador e torneiro. Outros evoluíram com o tempo e estão aí até hoje, como o curso de eletricista e mecânico. Olá, Maria, tudo bem? Tudo bem, sim. É claro que eu vi a novidade, a nova lei. Ela saiu no jornal em menos de 2 dias. É, na nossa época não era assim, mas já pensou sair formado e trabalhando? Isso pode ser muito positivo. Eu mesma não sei arrumar nada elétrico. Maria, Maria? Acho que eu deveria me inscrever num curso técnico também, né? Você acha que juntar ensino técnico com o segundo grau é uma ideia nova? Desde 1971, já tinha uma lei prevendo que os estudantes terminassem o segundo grau com algum tipo de habilitação técnica. Isso porque a indústria brasileira vivia um momento de grande crescimento e a demanda por trabalhadores qualificados era muito grande. Apenas em 2018, o Senai formou Corta. O que foi? O ano tá errado, a década tá errada. Era pra ser anos 80, 90 agora. Com um mundo muito mais tecnológico e moderno, atrelado ao surgimento da Internet Explorer e o consumo de CDs, o mundo se deparava com uma realidade muito mais moderna e atualizada. Começava então uma nova fase para a educação técnica e profissional. O decreto de 1994 instituiu o Sistema Nacional de Educação das Escolas Técnicas Federais, hoje Institutos Federais. Já o Senai, em seus 70 anos de história, inspirava e estava pronto para dar o próximo passo. Para promover a interação entre o meio acadêmico com as necessidades empresariais, nascia a Rede de Institutos de Inovação e Tecnologia. Ao longo desses anos, ele vem acompanhando o desenvolvimento industrial, passando pelas revoluções industriais, e esses cursos técnicos passaram a ser essenciais para que a indústria possa ser produtiva e competitiva. A complexidade das tecnologias e a complexidade das profissões fizeram com que existisse uma evolução desses cursos, começando com cursos mais simples, cursos voltados mais à parte de mecânica, e aí veio a eletrônica, a eletroeletrônica, passando pela automação, e hoje estamos na era da inteligência artificial, da internet das coisas. Os cursos técnicos do Senai acompanham o desenvolvimento das tecnologias e o desenvolvimento da indústria. Pauta, minha gente. Eu preciso de pauta de educação para ontem. Eu tenho uma boa sugestão, chefe. E se a gente falasse sobre Matrix? Acho que é um bom tema para o Tem Vaga. Essa nova geração está muito antenada com essa tal de internet. Emprego, educação, pautas reais. Eu quero pauta de verdade. Uai, o bug do milênio não foi real? O que é real para você? Cursos técnicos. Vamos falar como funciona. Inovação. Ah, isso é uma boa pauta. Emprego é bom. É isso, eu achei muito bom, gente. Produção. E para quem acha que o Senai ficou parado no tempo, está na hora de voltar para 2021. O Senai atua em 28 setores da indústria brasileira, oferecendo cursos técnicos de graduação e pós-graduação, além de cursos de aperfeiçoamento profissional para ajudar você a construir a sua carreira profissional. Os cursos contam com alta tecnologia, oficinas práticas, simuladores, interatividade online e acessibilidade para todos os jovens trabalhadores da indústria. Quem faz Senai tem muito mais chance de conseguir um emprego e melhorar sua renda. E é por isso que você não pode ficar de fora. Agora, no Mundo Senai, você confere uma lista de cursos do seu estado. E é por isso que eu já vou conferir o meu.
Mas antes, eu preciso arrumar a bagunça desse multiverso. Até a próxima, pessoal! Corta!